Bernardo, você gostou de pipoca? Gostou? Ô, garoto, não pega no chão, não. Tá maluco, garoto? Ô, Bernardo. Qual foi, menor? Qual foi, menor? Ai, eu não sou pipoca, não. Gostoso. Olha a mão dele. A cara de... Olha. Eu gostei de pipoca, titia. Dá uma aí. Não, cara, dá uma pipoca. Caraca, ele comeu a pipoca. Pega a pipoca pra tia. Ele vai pegar do chão e me dá. Dá. Ele me deu pipoca do chão, pessoal. Tá sem sal. Obrigada, pipoca do chão. Olha como tá o chão, gente. O chão tá lindo. O meu pé também tá maravilhoso. No trem. Ei, tá tchau pro pessoal? Fala tchau, pessoal. Dá um sorrisão gostoso que você tem. Tô com a boca cheia, gente. Mas tchau.